A tecnologia excessiva na pandemia pode ser um risco à saúde. E quem vai falar conosco sobre esse assunto é a terapeuta Ana Paula Ribeiro. Tudo bem, Ana Paula? Seja bem-vinda. Muito obrigada, tudo bem? O fato das pessoas estarem mais agora em casa, né, devido ao isolamento social, elas têm usado mais as redes sociais, a internet, para acessar notícias e também algum tipo de entretenimento. Mas até quando esse acesso ele prejudica a saúde, principalmente nesse período? Então, na verdade, é um dos recursos nossos, né? Então, até para fazer atendimentos, a gente tem usado as redes sociais para a gente conseguir, né, esse tipo de atendimento com nossos pacientes, mas de fato se torna um problema quando a pessoa ela para então de viver o mundo externo e só fica no mundo virtual. Então ela começa então a trazer, né, a vida dela apenas para esse ambiente e não faz uma ginástica, não faz, né, então um exercício em casa, não faz uma leitura de um livro, na verdade, né? Físico, nada associado a isso, e acaba então perdendo, né, essas outras possibilidades, até no convívio com os outros familiares, né? Caso eles tenham alguém dentro de casa, isso pode ficar prejudicado. Então, além disso, tem outros efeitos que podem prejudicar a saúde, que é da própria luz que é emitida desses aparelhos. Então, a gente sabe que essa luz, ela causa uma dificuldade em relação ao sono. As pessoas tendem a visualizar por muito tempo, até durante a noite, né, os aparelhos, e isso pode alterar a liberação de um hormônio que faz com que a gente tenha essa necessidade de sono e de descanso. Então, com isso, vem várias outras alterações, como ansiedade, mau humor, irritabilidade, e isso desencadeia, então, um processo muito maior, né? Se isso fica contínuo, isso começa a desencadear um adoecimento mental mesmo. Outro dia, a gente estava fazendo uma outra entrevista aqui, a gente comentou sobre a questão da quantidade massiva de informações, principalmente que estão sendo consumidas agora pelas redes sociais, né? É Sim. interessante, né? E é importante até que as pessoas delas fiquem informadas de tudo que esteja acontecendo agora nesse momento, mas até que ponto essa informação pode prejudicar a saúde dessa pessoa nesses pontos aí que você acabou de me dizer? Em relação às informações, o que acontece é que as pessoas, elas começam então ficar ruminando. O que é ruminar? Elas continuam pensando a respeito da contaminação, dos riscos, e isso faz com que elas ficam em um estado de alerta e vigilância constantemente, e gerando ansiedade e outros sintomas relacionados a eles, né? Então, isso prejudica a saúde porque a pessoa, a partir do momento em que ela começa a pensar somente nisso, ela é como se fosse um vício. Então, ela começa a buscar constantemente informações, querendo saber sobre a contaminação, número de casos, mortes, e ela passa, perde, na verdade, um tempo, né? Ele buscando essas informações e também nos cuidados com a higiene. Então, são pessoas que podem desenvolver transtornos como o TOC, né, que é um transtorno obsessivo compulsivo. Então, limpando constantemente a casa, pensando constantemente na possibilidade de contaminação. Ou elas podem também ter sintomas de crise de ansiedade, como pânico. Então a pessoa ela entra em pânico caso ela pense que ela esteja em risco, né, de vida ou algum familiar, entre outros transtornos que podem acontecer. Tudo depende, claro, da saúde mental dessa pessoa, se ela já tem uma tendência à ansiedade e se ela já apresentava eles antes da pandemia, né? E isso fica potencializado caso ela consuma com exagero essas informações. É, com certeza. Agora eu queria te pedir uma dica para quem está nos assistindo. Então, as pessoas elas têm que ter uma rotina até para usar as redes sociais, para consumir informação e usar também de fato a tecnologia? Sim, na verdade é interessante que a gente tenha rotinas em tudo, né? Então, por quê? O nosso corpo ele se orienta dessa forma. Se a gente usa a rede social, as telas, né, igual eu citei, à noite, isso vai prejudicar nosso sono. Se eu sou uma pessoa que tem uma dificuldade com dormir, com sono, eu tenho que, no mínimo, 2 horas antes de começar o processo de dormir, me desligar das redes sociais, né? Muitas pessoas têm dificuldade em fazer isso. Eu oriento sempre meus pacientes
principalmente os que têm problema com insônia ou dificuldade para dormir, que eles façam isso, façam um preparo para dormir, por exemplo. Em relação a notícias, eu sempre aconselho que no máximo uma vez ao dia, né, para aquilo não se torne realmente um vício, né, a pessoa ficar o tempo inteiro buscando informações, que busque uma fonte confiável, que ela, né, considera confiável. E assim, os outros aplicativos vai depender do trabalho dela, vai depender, outros aplicativos, eu falo, outras redes, as outras formas, né, que ela esteja usando na tecnologia, vai depender do trabalho, e isso é meio, então, de cada um, bem individual, né? Mas é importante também, se não perder tanto tempo, assim, já que você, por exemplo, trabalha muito, então tente evitar ficar muito tempo nas redes sociais, né, como Instagram, Facebook, coisas que acabam que gastam o seu tempo e te deixam mais vulnerável. Muitas pessoas ainda mistificam muito a terapia, né? E ela, de fato, ela precisa ser desmistificada, porque ela é uma ferramenta que ela ajuda muito, principalmente nesse problema que a gente está falando de quem tem um transtorno obsessivo por alguma coisa, de quem utiliza muito a tecnologia. Então, de que fato a terapia tem ajudado essas pessoas agora nesse momento de isolamento social? Até para quem está nos assistindo também, né, entender como funciona a terapia e quem sabe, né, começar também a fazer. Sim, o que acontece é que as pessoas entendem que terapia é você falar, falar, falar e a pessoa só ouvir, não é assim. Então é um processo, né, onde nós profissionais a gente entende ali a demanda ou o sofrimento da pessoa, a gente elabora cuidadosamente, criteriosamente os motivos, o que leva aquela pessoa a desencadear aqueles comportamentos que nós chamamos de disfuncionais. Então, por exemplo, caso uma pessoa venha até meu consultório e relate um nível de ansiedade, uma crise de pânico, esteja relacionado, por exemplo, a esses fatores que nós citamos agora, eu vou orientá-lo, a gente faz primeiro uma psicoeducação, eu vou trazer para ele também os motivos ele ter desencadeado essa ansiedade, e isso, claro, né? Depende de cada pessoa. Tem pessoas que a gente consegue solucionar mais rápido, tem pessoas que a gente tem um processo, porque tem várias coisas que influenciam esse comportamento. E é de extrema relevância, de fato, a pessoa tendo essas crises de ansiedade, depressão, irritação, cansaço, mau humor, isso tudo é sintoma, que induz ou nos leva a pensar que a pessoa não consegue lidar bem com o estresse. Então, ela não está conseguindo superar o estresse ou aquela dificuldade ali no dia a dia. E se ela não está conseguindo, ela começa a somatizar ou ela começa a transpor com esses sintomas psicológicos, né? Então, se isso está acontecendo, não é normal. Não é normal. Aí tem muitas pessoas que, é normal acordar um dia. Tudo bem, um dia ou outro, sim, mas se isso começa a se tornar uma rotina, o cansaço, o mau humor, né, a ansiedade, a depressão, os sintomas relacionados a isso, e é muito importante procurar então um profissional para que te auxilie e entenda melhor esses comportamentos.